mandar rezar uma missa pra esse cientista. Rapaz, olha, a ciência tá cada dia mais melhor. Tão pensando nos velhos, só não tão pensando nessa juventude, não. Inventaram agora a pílula do homem. Rapaz, ô pílula macho. O camarada toma, durante 2 horas o bicho fica, ó. Só no osso. Bem que o Beto Bola falou, o Beto Bola disse, creca, foi fácil, que até o Antônio tá dando resultado, imagina no senhor. Mas não é que deu resultado mesmo. Rapaz, qualquer dia desse eu vou tomar uma bicha dessa e vou passear na praia. Escolher a Marcé comigo mesmo. Aliás, e a sorte que a Cremilda sonhou comigo e tá doidinha pra prevaricar. Calma aí, meu filho, calma que seu dia chegou. Pode ficar sorrindo. Alô? Comadre? E aí, minha filha? Já tá pronta pro abate? Eu? Eu tô só no talo. É, tá no osso. Hein? Oh, deixa comigo, minha comadre. Tá tudo tranquilo? Hein? Ó, já faz mais de hora, viu? É, rapaz, deixa eu ver aqui. Faz 1h15. Uhum. A senhora sabe que o remédio só dura 2 horas, né? Hein? Vamos se divertir. Uhum. Tô lhe aguardando, viu? Venha ligeiro, tô no ponto de bala. É, me aguarde. Olha a energia. Eita, molesta, que tá tudo ponto de bala mesmo. Deixa eu ver aqui o e-mail do dia. Maria José Leite Cavalcante de Calcaia. E aí, Zezinha? Vem aqui. E Creca, gostaria muito de lhe conhecer pessoalmente. Tenho certeza que você é um rapaz bonito, jovem, atraente. E eu gostaria de tê-lo junto a mim. Calma, rapaz. Calma, que você hoje está reservado. Peraí. Ô, Maria! Minha filha, oi! Apareça aqui pra gente conversar que eu vou arranjar um meio pra levar você num lugarzinho acuá. E é bem baratinho, tá na promoção, viu? Se incomoda não aqui, vou levar você no Trópicos pra você conhecer um lugar muito eficiente aqui na cidade. Ai, é, minha comadre que não chega, rapaz, 1h35. Ai, pronto, Igreja, cheguei. Olha aí, eu não prometi que eu vinha. Minha comadre, por favor, a senhora aí, das 2 horas só resta 25 minutos. Ora, rapaz, mas eu também eu estava ocupada. Isso era uma decisão muito importante que eu tinha que tomar. Eu não podia ser uma coisa assim, atabalhoadamente. Mas a gente tá conversando, mas tá muito lereado. Eu quero serviço. Não, mas peraí, não é assim não. Eu tinha, aliás, mandado fazer uma roupa nova pra mim. Tinha mandado que fazer. Roupa, minha uma lingerie. Vai de roupa aqui? Uma lingerie super moderna e tudo. Correto. Quando acabar, a mulher não me entregou a tempo e eu tive que ir com essa roupa velha mesmo, encrenca. E eu tava vendo negócio de roupa velha, minha comadre. Me interessa o que a senhora tem de novo, de zerado. Pois é, mas então é o seguinte, encrenca. Já que eu já resolvi isso, você prometeu que vai casar comigo amanhã e tudo. Lógico. Como é que vai ser? Vamos lá pra casa, que é melhor aqui. A senhora já tá aqui, minha filha, vamos logo entrar. Não, peraí. Não, eu acho melhor ser lá em casa, encrenca. Uma coisa mais tranquila, que ninguém perturba. Mas minha comadre vai demorar muito, vamos embora, minha comadre, olha o tempo aqui. Não, então peraí, se não vai ser lá em casa, então peraí que eu vou lá fechar as portas, que eu deixei tudo aberto e lá pra você. E quem é que vai roubar? Todo mundo conhece o ladrão, é tudo meu amigo, deixa eu não, encrenca, eu acho melhor vou lá em casa fechar as portas. A senhora pode demorar. Por favor! Que égua! A comadre começa a inventar essa... Deixa eu ver aqui. Uhum. Sabe mais sobre o remedinho. Deixa eu ver aqui. Se o senhor tem mais de 60 anos, cuidado. Os efeitos colaterais são vertiginosos. Isso é comigo. Olha aqui. Você toma, passa 2 horas no ponto. Agora... Se não acontecer sexo durante as 2 horas que estiver funcionando, poderão ocorrer sérios distúrbios intestinais, desinteria, caganeira e etc. Minha comadre! Minha filha! Está se acabando! Acabou-se o tempo! Falta...
sei tudo. Você até achar. Que foi o que aconteceu? Que foi? O que foi isso? O que foi? Que foi? Menino, que é isso? Eu tô aqui, Ingrid. Tô aí pra quê? Que adianta mais? Eu não disse que eu vinha, rapaz. Tô aqui. O que foi? Agora. Agora começaram os efeitos colaterais. Efeitos colaterais? De quê, rapaz? Efeito colateral de quê, menino? Opa, isso aqui? Que foi? Essa porcaria agora... Ô, oh, tá vendo? Dá licença aí, minha comadre, começaram os efeitos... Peraí, Greg, peraí. Onde é que tu vai, Greg? Mas o pedido...